Se fosse possível descobrir o e-mail de contato daquele CEO que você sempre sonhou em fechar uma venda. Ou então, aquelas empresas que você está pensando, aquelas 4 empresas, que se você fechasse uma venda, mudaria a tua empresa de patamar. Hoje eu vou te mostrar ferramentas que vão te permitir descobrir os dados de contato, em especial o e-mail de qualquer decisor que você deseja. E detalhe, eu vou te mostrar na prática como usar o Apollo e o Hunter.io. Ambos na tela do meu computador, te dando um passo a passo simples para você se conectar com qualquer decisor e fechar muito mais vendas praticamente no piloto automático. Primeiro que você precisa entender, a importância de se conectar por e-mail. De todos os canais de comunicação existentes, o e-mail é o canal mais escalável e é um canal mais formal. Diferente do WhatsApp, que muitas vezes são conversas pessoais e é a nossa vida pessoal que a gente tem ali, no e-mail é um canal oficial. Todo dono de empresa, todo gestor, todo decisor precisa se relacionar com a sua equipe, falar com clientes, falar com fornecedores e, impreterivelmente, o canal mais utilizado para esse tipo de comunicação é o e-mail. Outro ponto é que, como se popularizou muito o uso das redes sociais, o uso do WhatsApp, o uso do LinkedIn, o e-mail passou a ser um canal menos saturado. Menos pessoas estão prospectando por e-mail nesse momento, o que mostra que você tem uma excelente oportunidade. Outra ponta, se você quer passar credibilidade, o e-mail é um canal formal, é um canal oficial. Prospectar por e-mail, se conectar por e-mail, mostra um grande potencial de construção de relacionamento e profissionalismo. Ali você pode mostrar, primeiro, o arroba da tua empresa, que já tira uma objeção se é um contato sério. Segundo, com as técnicas corretas de prospecção, você pode gerar mais curiosidade, o que vai gerar mais abertura, por consequência, mais respostas. E por último, é o único canal onde você consegue se comunicar de forma oficial, de empresa para empresa. Sem mais enrolação, eu vou para a tela do meu computador te mostrar exatamente como você usa essas duas ferramentas. Primeira ferramenta, Hunter.io. Hunter é uma ferramenta que te permite gratuitamente encontrar uma grande quantidade de pessoas e validar se esse e-mail está disponível ou não. Eu vou me logar na ferramenta, eu vou instalar o plugin e vou te mostrar do zero como você vai fazer isso dentro do teu negócio. Primeiro de tudo, acessa o site Hunter.io. Aqui em cima tem a opção de você criar uma conta ou de você logar. Como eu já tenho uma conta, eu vou apenas me logar, mas se você precisa criar, só criar em Create an Account e seguir o passo a passo. Agora eu vou aqui me logar na minha conta, eu vou borrar o meu e-mail, né? Mas eu sei que se você usar direito a ferramenta, você vai conseguir descobrir ele. Já estou logado. Agora, o que acontece? Eu posso tanto buscar aqui dentro da ferramenta, então vamos supor que eu quero vender para IBM. Mando ele pesquisar, já achou aqui, ó, os dados da IBM, de vários lugares. Acho que tem a IBM.com. E aqui já vai trazendo os e-mails das pessoas que trabalham na IBM. Ele me dá um percentual do quanto que ele acredita que está certo, tá? Ou eu posso ir atrás de qualquer outra empresa, de qualquer departamento dentro da IBM. Então eu quero falar com alguém de marketing da IBM. Aplico o filtro, ele vai lá e me mostra quem são exatamente as pessoas do marketing da IBM e todos os resultados. Ele tem algumas outras opções que você pode utilizar dentro do teu processo de filtragem, tá? Tipo de contato, né? Departamento, como esse que eu marquei agora. E se ele tem o número telefônico, se tem a posição e se tem o nome completo. Outra maneira que você pode utilizar o Hunter é indo direto no site da pessoa. Só que para isso você vai precisar de um plugin. Para você pegar esse plugin, você precisa entrar na Chrome Store, tá? Que é a loja de plugins do Google Chrome. Vou acessar aqui e jogar Hunter.io. Aqui está o plugin. Clica no botão usar no Chrome. Só vai funcionar no navegador Google Chrome. Adicionar a extensão. A partir desse momento, ela está aqui. Eu vou fixar ela. Pronto. Agora, vamos supor que eu quero vender para Falcone. Estou aqui no site da Falcone. O plugin está aqui em cima. Só eu clicar e automaticamente ele vai ver quem são as pessoas de dentro da Falcone que eu posso prospectar. Então, vamos supor que eu quero prospectar de recursos humanos. Eu mando salvar aqui os dados. Já está salvo. E também eu quero prospectar essa segunda pessoa. Pronto, já tenho dois contatos, já estão ambos salvos dentro do meu Hunter, né? Eu venho aqui em Leads, então aqui exatamente as pessoas que eu acabei de salvar, tá? Daqui eu posso, né, ver um pouco mais de informação sobre ela, adicionar uma nota, tá? E avançar o meu processo de prospecção. Ele tem a opção de eu fazer uma busca direta aqui pelo nome completo pela companhia, né? Então, vamos supor que eu quero prospectar a XP. Tá? Investimentos, ó. Acessei o site da XP, clico de novo aqui no plugin, já me mostra as pessoas, tá? E eu sei que o domínio da XP é xpi.com.br. Peguei aqui, volto aqui e vou pedir para ele achar o Bentimol. Seria um bom cara pra gente entrevistar no Growthcast, hein, Danilo? Achei aqui, Guilherme Bentimol.
Joguei nome e sobrenome, vou mandar procurar. Tcharam! 94% de chance de certeza. E aí, será que tá certo? Salvei. Volto lá em Leads. Recentemente, né, o que, que o Hunter fez? Ele criou uma função de campanha, onde eu consigo desenhar aqui os meus e-mails. Pode ser tanto a partir de um template, que no caso não tem nenhum template salvo, porque eu nunca usei essa função, quanto eu posso escrever meus e-mails do zero, colocando variáveis, colocando cada um dos formatos. Então, eu já poderia deixar um follow-up pronto. Nesse exemplo, por exemplo, para prospectar via podcast. E assim, né, disparar o e-mail para o Bitmon e convidar ele para participar do Growthcast. Segunda ferramenta, apollo.io, Apollo com dois L's. Assim como o Hunter, o Apollo também possui toda uma engenharia para você descobrir os dados de contato de qualquer pessoa que você esteja prospectando. Vou me logar no Apollo, eu já possuo conta, tá? Mas você pode criar uma conta do zero, ele te dá alguns créditos para você começar e te permite ter uma noção de como a plataforma funciona. Novamente, eu vou pedir para o editor borrar o meu e-mail, mas eu sei que você vai conseguir descobrir se você aprender a usar essa ferramenta direito. Clico aqui em login, já tenho conta criada, como eu contei para vocês, já estou logado dentro da plataforma nesse momento. Ele tem a mesma função, tá? Só que ele tem um pouquinho mais de opção. Eu posso buscar por pessoa, por empresa. Vamos supor que eu quero vender para Ambev. Eu fui na XP, agora vamos no BTG. Quero encontrar o André Esteves. BTG. Ó, achei o BTG, tá aqui. Tá, BTG Pactual. Quando eu clico, eu já caio na empresa, me mostra o telefone da empresa, me mostra o LinkedIn, me mostra o site, me mostra todas as informações. Eu vou aqui em contatos existentes. Tá? Esse aqui são as pessoas que ele localizou dentro do BTG e eu posso ver todos os contatos existentes. Tá? Total de 5.764 contatos dentro do BTG. Quando eu vou aqui, eu posso direto, tá, importar esse cara para dentro de uma cadência, eu posso exportar, eu posso entrar em pessoas por pessoa. Tá? Então eu entrei aqui, por exemplo, no Salatiel Júnior, né? Que é diretor de informação e de tecnologia. Já trouxe o e-mail, já trouxe. Posso pedir o telefone celular dele, tá? Clico aqui, ó, ele já me traz o telefone celular, me mostra quanto tempo ele está na empresa, me mostra o nível de engajamento que ele tem, tipo de contato, é um contato frio, tá? E as demais informações que eu posso usar num processo de prospecção e me traz alguns insights aqui, ó. Por exemplo, se estou prospectando tecnologia, ele me mostra as tecnologias que ele já sabe que o BTG Pactual utiliza. Tá na AWS, então ele é bem mais parrudo, né? E com muito mais informação do que o Hunter, bem mais avançado, tá? Então dei um exemplo. Essa é a primeira forma como eu consigo prospectar usando o Apollo. Segunda forma é o seguinte, assim como, tá, é possível ter o plugin, eu também posso vir aqui e instalar o plugin do Apollo, achei. E esse plugin, ele serve para duas coisas, tá? Deixa eu deixar ele fixado também. Eu posso, por exemplo, ir no site da Coca-Cola e pedir para ele fazer o search, tentando localizar essa informação. Calma aí, estou na Coca-Cola, posso já levar direto para dentro, não localizar a informação. Vou jogar aqui Coca-Cola, deixa eu tirar o .com.br. Nessa função do site, vocês perceberam que o Hunter é melhor, né? Mas de qualquer maneira, me trouxe 111 mil colaboradores. Vou entrar aqui no Vicente, já vou acessar direto o perfil da Coca-Cola e já vou dentro do LinkedIn do perfil da Coca-Cola. Aqui, tá? Eu consigo fazer uma série de filtros e tentar achar a pessoa que eu quero vender. Então eu vou Coca-Cola, acho que é The Company Coca-Cola no LinkedIn. Beleza. Pessoas. Já, daqui, tá vendo? Ó, eu já consigo selecionar. Isso aqui já é o plugin do Apollo e pedir para salvar esses contatos dentro do Apollo. Posso ir lá visualizar e já trouxe essas pessoas da Coca-Cola aqui para dentro. Aí eu quero prospectar o Leonardo Silva. Posso pedir para ele descobrir o telefone celular, descobrir o telefone, que não é celular, é um telefone fixo, e já me trouxe o e-mail. Outras vantagens que o Apollo tem, mas aí a gente já sairia um pouco dessa perspectiva de descobrir dados de contato, que é toda a ponta de sales engagement. Eu consigo montar fluxos de prospecção usando o Apollo. Recentemente ele lançou a ponta de reuniões, tá? Então posso vir aqui, configurar meeting, conectar com o meu calendário e solicitar essa reunião usando um processo e também consigo ir para um fluxo de prospecção e de ligação usando o Apollo como uma ferramenta de sales engagement. Muitas vezes, apenas o e-mail já vai ser o suficiente para você começar a sua prospecção. Agora, quando você combina e-mail com o telefone, se torna muito mais eficiente. Taxa de resposta, taxa de conexão, efetividade do agendamento da reunião vai para um outro patamar. Seguinte, vou botar um desafio aqui. Se esse vídeo bater 100 comentários, eu vou te mostrar exatamente quais são as ferramentas que eu utilizo para descobrir telefone celular de
qualquer pessoa e eu vou te dar uma ferramenta que vai levar a tua execução para o próximo nível. Duas coisas, comenta aqui embaixo, eu quero ver essa ferramenta. Segundo, compartilha com o teu time, se inscreve no canal, marca no sininho para ser notificado. Assim que eu publicar o vídeo de como descobrir o telefone celular de qualquer pessoa, você vai ser o primeiro a saber e vai sair na frente. Importante, se a gente já bateu a meta e esse vídeo já foi publicado, é só você clicar no card que vai aparecer aqui agora.